Oi, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou te mostrar como fazer para ter gêmeos, trigêmeos e afins usando códigos. Eu já fiz um vídeo aqui no canal explicando como ter gêmeos e afins de várias maneiras diferentes, e uma dessas maneiras era por códigos. Porém, entretanto, todavia, esse código e o jeito de usar o código mudou um pouquinho. Então eu resolvi trazer um vídeo explicando exatamente como usar ele. Afinal, esse vídeo de como ter gêmeos é o vídeo mais assistido do meu canal. Então, aparentemente, vocês gostam mesmo de sofrer com gêmeos do The Sims. Eu não entendo muito bem esse negócio, assim, porque bebê no jogo é um negócio, assim, bem irritante. Mas, enfim, vocês sabem o que fazem. Então, eu tô aqui na minha mansão Bly, que eu construí, que tá aqui no canal também. Eu vou deixar o vídeo aí em algum lugar. E temos aqui dois Sims morando nessa casa. Eu diria que é uma casa, assim, um pouquinho grande para dois Sims. Então a gente tem que povoar essa casa, basicamente. Então, a princípio, primeiramente, antes de tudo, sua Sim precisa estar já prenha. Devidamente prenha. Que é o caso da nossa Sim aqui. E eu vou colocar ela aqui em algum lugar mais aberto, porque, mano do céu, de todos os lugares lindos dessa casa, ela tem que estar dentro do banheiro. Ah lá, mano, o que que é bom? O que que é bom de ter tanto bebê? Eu não entendo. Ela tá toda enjoada ali já, mano. Mal sabe o que tá por vir. Enfim, segundamente, você vai precisar de dois códigos. Antes era só um, agora você vai precisar de dois. Porque você vai precisar saber o ID do seu Sim, que é um número, que é basicamente o CPF do seu Sim. Todos os Sims têm um ID diferente só deles. Só que esse ID tá meio escondido nos códigos do jogo, e o único jeito de você saber qual é esse ID é por um código. Então, com a sua Sim já devidamente prenha, você vai colocar primeiramente o testing sheets true. É true? Não é true, é on. Eu já tô confundindo os jogos aqui. É testing cheats on. E aí você vai colocar o outro código que, pelo amor de Santo Cristo, eles não param de tagarelar, mano do céu. Um vídeo que eu não me irrito com alguma coisa não é um vídeo meu. Então, primeiramente, você vai ativar o testing cheats. E depois, você vai colocar este código, que eu vou colocar na tela e na descrição também. E aí você vai lá e copia esse código. E você cola aqui. E aqui no lugar deste nomezinho aqui, você vai colocar o nome do seu Sim. Exatamente como ele tá ali. Então, no caso aqui, o nome dessa Sim é Mariana Dantas. Eu vou colocar exatamente assim, aqui em cima. Mariana, espaço, Dantas. Tem que estar exatamente igual tá ali. Não pode ter nenhum errinho, nenhuma letra errada, que não vai dar certo. Então você coloca isso e dá enter. E aqui vai aparecer o ID do seu Sim. O probleminha, o negocinho chato, é que não tem como copiar isso aqui. Não dá pra selecionar e copiar. Então você vai ter que copiar ali num papelzinho ou no bloco de notas. O ID aparece ali embaixo já enquanto você tá colocando o código. Mas o ideal é que você copie ele em algum lugar, porque você pode acabar fechando isso ali sem querer. E aí você vai precisar colocar o código tudo de novo, se você não tiver anotado. Mas você tem que copiar bem certinho também. Uma hora depois. Enfim, acho que deu certo ali. Vamos descobrir já se isso aqui deu certo. Enfim, com esse número, agora você pode usar o outro cheat. Onde é que essa mulher foi parar? Tá na cozinha de novo, né? O lugar favorito de todos os Sims. Enfim, com o número copiado, você vai usar o outro cheat agora. Que é este, que está aparecendo na tela também. E que também vai estar na descrição. Então você vai colocar essa parte do cheat até o count. E aqui, logo após esse negócio, você vai dar um espaço e colar ali, ou digitar, o ID do seu Sim que tá aqui. Aí depois do número do ID, você dá mais um espaço. E aí, tu vai colocar um número de bebês que tu quer que tua Sim tenha. Ou teu Sim, sei lá. É importante lembrar que tá passando o caminhão barulhento agora. Deixa ele passar. Vai, meu querido.
Passa. É importante lembrar que só cabem 8 Sims por casa no The Sims, a não ser que você use mods pra aumentar isso. Mas normalmente só cabem 8. Então, por exemplo, aqui, eu tenho 2 Sims nessa casa, então eu poderia ter no máximo 6 bebês. Se você tiver, sei lá, 4 Sims na sua casa, você vai poder ter no máximo 4. Eu vou colocar aqui 3. Você coloca ali o número que você quiser. E aí você dá Enter. E aí o negócio é só esperar. 2000 anos depois. E vai parir. Olha o tamanho da pança. Ter bebê. Ou bebês. No plural. Hein? Será que deu certo? Será? Tu não sabe o que te espera, mulher. Eu estaria com essa cara também. O que tem de bom nisso? O quê? Menina! Botar um negócio aleatório aí. Deu gêmeos. Será que veio terceiro? Veio terceiro! Nice! Conquista! Jogo triplo! É. E esse bug incrível do The Sims 4? Que no modo simulação eles têm uma cor. E ali embaixo eles têm uma cor completamente diferente. Agora se aguenta aí. Seus gêmeos, trigêmeos, ou sei lá quantas criaturinhas tu quer no teu jogo. Olha que divertido isso. Olha que maravilha. Que anjinho. É. Maravilha isso aí. Se divirta agora com isso aí pra cuidar. Só tu que é fresca, mano. Teus irmãos aí estão tudo de boa. Enfim, é basicamente isso. Espero que tenha sido útil. Todos os códigos vão estar ali embaixo na descrição ou no comentário fixado certinho, bonitinho. Enfim, pra hoje é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. E até o próximo. É, tem que treinar muito pra cuidar disso tudo mesmo.